Rio de Janeiro, Paraná. Lá no Paraná nós segue o Valnei. É nóis. Porque eu disse a você. Só queria que eu... Por ali, por aqui e aqui. E aí galera, não se preocupe aí que o vídeo não terminou ainda. São 20 minutos aí de vídeo desse bolão aí de pega de boi, é organizado aí pelo meu amigo Genges. Quero informar para vocês que no mês de abril aí vai ter a pega de boi aí no sítio Santa Cruz, no Caldas. Benê Vaqueira aí em Aurora, Ceará, também está organizando uma pega de boi no mês de abril. E Lucas Matias e Paulo Ribeiro em Santana do Cariri também. Também organizando uma grande pega de boi. E logo no final do vídeo aí já vou deixar os cartazes aí das próximas pega de boi. Então você que está organizando pega de boi, segue aí @valnersantos1 e vai mandando o cartaz aí para mim estar divulgando aqui no canal. Quero deixar um abraço aí para Douglas Del Monte, de Ouricuri, Bar de São Pedro, Everton, equipe Boi na Chincha, e Tarcísio Leite e @benjamin01 aí do Instagram. Então é isso aí, fico com o convite, fico com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Passando a nossa caminhada. Pelo amor de Deus.
Aproveita toda a partida. Já pulou do cavalo. Aquilo passou a volta. Desaparecendo pra quem tá dentro aí. Você tá mesmo aí, tu viu? Pegou aí, Major? Cara, eu perdi a queda, velho. Aí, nosso amigo Valdeir. Vamos correr na hora que o Valdeir chega. Valdeir chega. É o Valdeir. Filma nós, Valdeir, pra nós sair na Globo. É no canal do Boi. Tá mamadinho, mano. Vou ficar lá e pra lá aqui, viu? Depois. Ia pra ser vaqueiro, tá aqui meu cavalo. Vou me desmantelar nessa vida de gado. Se é pra ser vaqueiro, tá aqui meu esse é show, viu? Mas o cara dá pra você pegar dali, é na hora que eu pulei na. Tem que ver com o curral. Não pesquisa lá, fala meu pé aqui do. O meu. Aqui do escutar, aqui mesmo aqui, ó. O número 4. Ah, dá boi pra dublar lá, vai boi. Deixa só autorizou, autorizou. Vai, prepara o trabalho em seguida. Vai, dois, manda, põe, manda, põe, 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 põe. Manda boi, deixa sair. Autorizou. Bora! Eu sou soldado, mas. Autorizou. 55 a 1, tá? 55 a 1, tá ali, ó. É, meu Deus, não precisa ser você, tá vindo aqui, trabalha para Deus, meu Deus. Aqui, ó, Maquinho, pra cá, Maquinho. É, você movimenta aí na 75. Alô, Alexandre, coisa de reposição. Na 52. É a Gabriela. Vai, vai, vai. É, pedra do campo. Apoio Maurício Sampaio, com a ajuda de todos os amigos, né? Canal Valdeir Santos, vocês ao vivo aí. Um imenso prazer, a primeira pega de boi no mato ao vivo.
o mundo todo assistindo a gente, mostrando que a gente tem cara e tem cultura. É, vou anunciar aqui o sexto lugar. Foi João Vaqueiro e Michael Vaqueiro. Os meninos aí se organizando. Em quinto lugar, Isaac e Marcelo. Em quarto lugar, Marcelo e Dedé. Em terceiro, Léo e Rian. Em segundo, Denis e Ricardo. E o vitorioso da noite é Michael Vaqueiro e Paizinho Vaqueiro, que é Chiquinho Vaqueiro, né? São querido, eu vou lhe convidar aqui para você entregar o sexto lugar. Então eu convido aqui João Vaqueiro e Michael Vaqueiro para receber o sexto lugar. Oi, saudade, oi. Mas meus amigos do Ceará, eles são um grande vaqueiro. Eles pegam um raçado e andam no mundo inteiro. Vou entregar premiação a Michel e Chiquinho Vaqueiro. Receber aqui o quinto lugar, Isaac e Marcelo, representação da fazenda Parnamirim, da cidade de Parnamirim. E eu convido aqui o nosso querido Gleides locutor aqui para fazer a entrega desses vitoriosos aqui do mato. Oi, paz e meu amigo Mael, você é um rapazinho, pega boi em todo canto, olha um pouco pra mim. Pois você é da fazenda e carrega a sua tenda da cidade de Parnamirim. O quarto lugar, com 41 segundos, Marcelo e Deté, representação Caminhão do Vaqueiro. Vou convidar aqui minha prima Sara para entregar o troféu do quarto lugar. Parabéns, os vaqueiros, todos os vaqueiros. São os vaqueiros de tronco que pega boi até em pé. Pega boi em Nova Olinda, Juazeiro e Canindé. Vai meu abraço apertado para o vaqueiro Dedé. Eu queria agora convidar aqui, que ele é mais que um irmão pra mim. É, Raniel, por favor, vem entregar a premiação. Se você estiver por aí, vem, viu? Não se esconda, não. Terceiro lugar, exatamente, que é o meu amigo Léo e Rian. É isso? Terceiro lugar, né? É. Ô, turma de Morelanda, hoje vocês não estão só. Acorda de manhã cedinho, pega qualquer um bogó. Mas se o espírito não me engana, vocês são uns homens bacanos, que é da tropa de Jacó. Em segundo lugar, eu convido aqui para vir receber Denis e Ricardo, representação Caminhão do Vaqueiro. Essa turma de vaqueiro são os camaradas igual. Pega boi em todo canto, leva os seus animais. Essa turma de vaqueiro que corre no mundo inteiro, leva o segundo lugar. E em primeiro lugar,
Chiquinho Vaqueiro. Só tem Chiquinho Vaqueiro aqui. E Cláudio, né? Certo, então é na representação do grupo Jurubeba, é isso? É Chu. Pronto. Então aqui eu vou convidar um cara que ele é mais que essencial para a nossa cultura. Que é importante demais a divulgação que ele faz hoje. Eu vou convidar o nosso amigo Valnei Santos. Obrigado aí a toda a vaqueirama que se fez presente no primeiro bolão de pega de boi no mato entre amigos. Agradecer principalmente ao nosso amigo Valnei Santos mais uma vez. Já meu parceiro, sou Alzheimer, que é prazer. Vem comer porque sabe o que ele tem. Tu tá querendo, tá? Tá gostando, tá? Do teu bebê, a noitinha tá. Tu vem comer, tu vem comer porque sabe o que ele tem. Espinha azul no bebê, queima com espinha azul no bebê. Metendo moda, sabe? Meu pai é o fazendeiro mais rico da cidade. Nunca perdi disputa, na pista nem no amor. Depois da vaquejada eu vou fazer amor. Dia 23 de março, em Mirandiba, Pernambuco, na Fazenda Boa Vista, tem a pega de boi com R$5.000 em prêmios. Dia 23 e 24, tem a primeira pega de boi no mato na Fazenda Vaz Alegre, Terra Nova, Pernambuco, na organização de Jefferson Januário e família. Quinta Cavalgada da Mentira, dia 31 de março, em Sítio Pau d'Arco, Cajazeiras, Paraíba. Organização Gilberto Valdivinho, Guiar e Leonildes. Quinta Pega de Boi Pé de Porteira, Fazenda Melosa, Serrita, Pernambuco. Dia 6 e 7 de abril, na organização de Chico de Arthur e Toco de Arthur. Dia 7 de abril, Pega de Boi na Pista, no Sítio Santa Cruz, Barbalha, Ceará. Sexta Pega de Boi no Mato, Sítio Buqueirão, Bodocó, Pernambuco, dia 13 de abril, na organização de Júnior e Iago. Bolão de Vaquejada, Parque Manuel Antônio, Sítio Onça, Exu, Pernambuco, dia 13 de abril, na organização de Rogério da Onça, Rodrigo e Zé de Mestre. Primeira Pega de Boi na Fazenda Manuel Jerônimo, Serrita, Pernambuco. Organização aí de Cancão Vaqueiro e Danda, dias 20 e 21 de abril. Oitava Pega de Boi no Mato, Pé de Porteira e Pé de Mourão, em Santana no Cariri, na Fazenda Canafífula. Organização aí de Lucas Matias e Paulo Ribeiro.
segunda pega de boi no Parque Tamboril, na cidade de Arco Verde, dia 18 e 19 de maio de 2019, com R$8.000 em prêmios, na organização aí de Cleiton Vaqueiro e família. 11ª pega de boi no mato na Fazenda Badaboa, Parnamirim. Festa em homenagem a Eduardo Militão, dia 25 de maio, na organização é de Assis e família. Dia 2 de junho, 4ª grande pega de boi no mato, Fazenda Pai e Filhos. Sítio Cacimba Nova, Verdejante, Pernambuco, na organização é de Jacó e família. 5ª pega de boi no mato aí da Fazenda Moreno, dia 6 e 7 de julho, Serrita, Pernambuco, com premiação aí de R$ 2.500, na organização aí de Tico Paulo, Nindo Moreno e equipe Fazenda Moreno. Segue aí arroba valnessatos1 e vai mandando o cartaz aí pra mim estar divulgando aqui no canal.